amigos, vou fazer hoje uma demonstração, né, de uns ritmos novos que a gente tem, né? São os ritmos usados, né, na Igreja Católica, né? A maioria músicas do Padre Zezinho, né? Então eu vou fazer uma demonstração, né, para vocês ver quais os tipos de ritmos que a gente tem, né? E essa pasta de ritmo, ela vem com 10 ritmos, tá? 10 ritmos que eu mesmo fiz a montagem desses ritmos, né? A gente usou os melhores timbres do teclado, né? Bateria, baixo, guitarras, violões, os melhores timbres, né, para fazer a montagem, e sempre puxando da maneira mais próxima possível do ritmo original, né? A gente copiou, né, fez uma cópia, digamos, do ritmo original, claro que trazendo esses ritmos numa versão mais atualizada, né? Uma bateria mais forte, um baixo mais forte, porque muitas músicas foi gravado lá atrás, né? E os ritmos eram um ritmo bem mais suave, então a gente botou uma bateria um pouco mais forte, mais pesado, um baixo mais pesado, para ficar um ritmo de mais qualidade, né? A gente usa os melhores timbres do próprio teclado mesmo, porque aí quando você comprar esses ritmos e instalar no seu teclado, ele vai buscar as baterias, os baixos do teu teclado, os melhores, né? Se for aquele sample que se instala na memória do teclado, que vem de outros teclados, nem todo teclado também aceita, né? E também você precisa comprar os timbres junto, instalar, dá mais trabalho. Então esse aqui não, é um sample do próprio memória do teclado mesmo, tá? Sampleado, muito bom, que aí você pode instalar no teu, vai funcionar tranquilamente. A gente tem gravado também a opção do lado A, B, C e D do teclado. O A e o C são ritmos iguais, e o B e o D também são ritmos iguais. Por quê? Porque se você tiver um teclado que só tem A e B, aí você vai poder usar normalmente, que ele vai funcionar o mesmo ritmo igual, né? A gente fez isso para ser um padrão para todos os teclados, tá? Pode instalar que vai funcionar perfeitamente, ok? E esses ritmos, ele tem o custo de R$60. São 10 ritmos, tá? 10 ritmos por R$60. Em geral, as nossas pastas de ritmo a gente vende uma quantidade de 50, 60 ritmos por R$60. É uma diferença grande. Porém, esses ritmos são ritmos montados, ritmos produzidos, né, que são diferentes, de ótima de qualidade diferente, né, um ritmo pensado para aquela música, estudado e criado justamente para aquela música, né? Então, tem uma grande diferença, e outra que exige um trabalho para você fazer essa montagem de ritmo, né? Ele fica o valor de R$6 cada ritmo, então também não é um valor tão alto, né? Mas, enfim, com esses ritmos, além de vocês, como eu já falei antes, além de vocês tocarem as músicas que estão com os nomes aqui que a gente tem, né, dos nomes aqui dos 10 ritmos, você vai poder tocar muitas outras músicas da Igreja Católica também, né? Quem sabe até de outras igrejas também, porque são ritmos, né, você pode ouvir, né? Ouve a demonstração, se ouve os ritmos, você vai ver que tipo de ritmo que é, vários ritmos diferentes, assim, para poder trabalhar legal, ok? Então assista a demonstração, e se vocês quiserem adquirir, sempre aqui na descrição do vídeo a gente deixa nossos contatos, tá? A gente manda o ritmo aqui para você por e-mail, tá? O pagamento, a gente tem a opção de boleto, a gente tem depósito, tá? E também, se você precisar, a gente manda com um pendrive, manda no seu endereço, na sua casa, pelo correio, tá? Aí, claro que tem um custo um pouco mais alto pelo fato do envio, do custo do pendrive, mas aí você entra em contato com a gente que a gente explica certinho, ok? Então agora assistam a demonstração dos ritmos. Ok, vamos à demonstração então desses ritmos, né? A primeira que eu selecionei aqui é Utopia, né, do Padre Zezinho, né? Dos meus tempos de criança, guardo vivo na lembrança. Ok? O próximo que eu tenho aqui é Um Certo Galileu, né?
Aí no lado C, como falei antes, não, é? Ó. Um certo dia, à beira-mar, apareceu um jovem galileu. Aí aqui muda um pouco. Isso é para todos os ritmos assim. O próximo aqui é um barco esquecido na praia, né? Procurou pegar o mais próximo possível, tá, da música original, tá? Claro que mudando, que nem eu falei antes, mudando as baterias, mudando, botando para um mais atual, assim, mais um pouco mais pesado, né? Uma bateria mais forte, baixo mais forte, dos instrumentos mais forte, né? O próximo aqui é Pelos Prados e Campinas. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou. Ok. Oração da família. Família começa em qualquer de repente. Certo. Temos essa próxima aqui que é O Povo de Deus no Deserto Andava. Essa aqui é do Padre Zezinho também. Eu vim de lá do interior, né? Eu vim de lá do interior, aonde a religião ainda é importante. Estou pensando em Deus, também do Padre Zezinho. A maioria é Padre Zezinho, né? Estou pensando no amor. Essa aqui é Amar como Jesus amou, né? Nós temos aqui é a barca. A barca, né? Essa aqui é. Ok? Então essa é uma demonstração um pouco, né? São 10 ritmos, né? Todo sampleado do criado, né? No teclado. E o sample que a gente usa aqui é um sample do interno do próprio teclado, tá?
Então são 10 ritmos, né, criados, né, que a gente mesmo criou, né, sampleados, né, ritmo bem com ótima qualidade para você tocar. Tá? Todos os ritmos já vêm regulado com o volume igual, né, já tudo ajustado com o tempo exato da música, a não ser que você tocar uma outra música, né, que não seja dessas dos ritmos, você talvez tenha que ajustar o tempo mais rápido, mais lento. Mas para essas músicas a gente fez em cima dos tempos, né, que a música é tocada. Né? Então, você quiser adquirir esse pacote ritmo, entre em contato por esse WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo, né? E entre em contato e você pode adquirir no valor de R$60, tá? Este pacote com 10 ritmos é bem legal, ok? Então essa foi a demonstração dos ritmos.